Pessoal, hoje o vídeo de hoje é de como você pode melhorar o seu sinal do Wi-Fi. Então vou trazer para vocês algumas dicas. Se a sua internet estiver ruim, pode ser um desses fatores. E você assistindo, você pode ajudar a melhorar o seu sinal. Então vamos lá para o primeiro. Vocês sabiam que se o roteador estiver perto da geladeira, dá interferência e atrapalha no sinal para chegar ao seu computador? Então procure deixar longe da geladeira. Ok? Máquina de lavar também. Se na sua parede tem encanamento onde passa água, tudo isso contribui para o sinal chegar mais fraco, porque a água é um inibidor e a água ela retém a energia e ondas sem fio acabam atrapalhando a transmissão. Outra dica: espelho perto do roteador. O espelho perto do roteador, ele espelha, ele funciona como um escudo. Então o seu sinal bate e volta em vez de seguir. Então ele manda o um sinal para outro lugar, porque bate no espelho, em vez de seguir o caminho, ele volta. Entende? O computador daqui e o roteador aqui, então volta, sabe? Então o espelho atrapalha aí um pouco. Luzes assim, ó, decorativas, só que as que utilizam chips magnéticos, rádio também. Isso tudo também contribui para o sinal ficar mais fraco. Então, quando for usar, desliga, deixa tudo desligado. Uma outra curiosidade: se você acabou de utilizar o micro-ondas, quando for usar a internet no computador, o sinal pode estar um pouco mais fraco. Então, assim que usar, deixar para baixar vídeo, fazer essas coisas assim, depois que utilizou o micro-ondas, deixa eu passar um tempinho, porque o micro-ondas ele suga. Porque a conexão do Wi-Fi e do micro-ondas utilizam a mesma frequência e causa aquela interferência. Às vezes até o celular faz um barulho estranho perto do micro-ondas, já perceberam isso? E essa radiofrequência causa esse desequilíbrio entre telefone, roteadores, aparelhos Bluetooth. Outra coisa que a gente acha banal, mas também atrapalha a conexão, é coisas com pilha, carrinho de controle remoto. O controle da própria televisão, parede com tijolos, ou seja, todas as casas, pedras, casa com o segundo andar. Então, se o seu roteador tá no andar de baixo, o andar de cima já vai ter um sinal mais fraco. Uma das técnicas que resolve é você colocar o roteador em um local com a menor quantidade de paredes possíveis, para ele conseguir, tipo, abraçar a casa toda. Se você colocar num quarto e quiser na sala, tipo, várias paredes, o sinal na sala vai ficar fraco. Outra coisa, não colocar o aparelho de Wi-Fi em móveis de metal. É péssimo. E uma das táticas é colocar aquele. Uma das táticas é você comprar aquele repetidor de Wi-Fi. Então coloca na sala e coloca um aparelho de repetidor no seu quarto. Que aí tende a vir melhor para o seu quarto, mesmo com as paredes. É uma das técnicas. Outra técnica que você pode aplicar é atualizar o seu roteador de Wi-Fi, porque as pessoas sabem disso. Aí você acha que tem que entrar no computador pelo login, colocar o login do roteador, ou então se não tiver, tem que entrar na página do fabricante. Coloque também o roteador sempre em pontos altos, no armário, na prateleira, no mais alto possível. Tem também um aplicativo que você consegue ver o seu roteador e andar pela casa e ver qual é o melhor ponto da casa, onde pega o sinal melhor. Então, gente, essas foram algumas dicas de como você pode melhorar o seu sinal de Wi-Fi. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, sugestões, deixe aqui embaixo nos comentários. Se você é novo aqui, não esqueça também de se inscrever no canal. Um beijo e tchau, tchau!